No universo da jardinagem, as suculentas se destacam como uma escolha popular devido à sua beleza, diversidade e facilidade de cuidado. Essas plantas, conhecidas por suas folhas carnudas e capacidade de armazenar água, são ideais para jardineiros de todos os níveis de experiência. Vamos explorar as suculentas fascinantes, desde suas características únicas até dicas práticas de plantio, cuidados e adubação. Echeveria. As echeverias são suculentas deslumbrantes, com rosetas de folhas em várias cores e padrões. Para plantar, escolha um solo bem drenado e um local com muita luz solar indireta. Evite regar em excesso para evitar o apodrecimento das raízes. Adube a cada dois a três meses com um fertilizante balanceado diluído. 2 Sedum. Sedums. Também conhecidos como pedras vivas, são suculentas, resistentes e fáceis de cuidar. Elas prosperam em sol pleno e solo bem drenado. Ao plantar, certifique-se de deixar espaço suficiente entre as plantas para permitir a circulação de ar. Adube uma vez por mês durante a estação de crescimento com um fertilizante líquido de baixa concentração.